Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads to you? And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. And I've been carried, I've been dragged, and I've been lucky, torn inside. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Stay to find every hidden sign, taking all my roads to you. And I will fight, I will come to life, calling for all your lights, giving my light back to you. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Thank you.
Oi, gente, agora que eu tô falando aqui com vocês, né? Tô sempre com top aqui, né? Tava por baixo da blusa, tirei um pouquinho. Tô aqui no quarto, sentada no chão, que eu tô vendo o repórter. Hoje o maridão tá em casa, ele tá jogando. Aí agora, gente, sentei, porque eu já terminei praticamente, porque ontem eu não gravei pra vocês, gente. Ontem foi quinta-feira, vocês sabem que até quinta-feira eu gosto de adiantar, né, o serviço. Então ontem eu adiantei tudo praticamente, gente. Aspirei, passei pano, lavei o meu banheiro, passei pano na casa toda, troquei o lençol das crianças, deixei até uma foto lá no Insta. E troquei o lençol de cama deles, faxinei. A minha roupa de cama tá limpa, porque eu já tinha trocado no início ainda da semana, então vai ficar ainda essa semana. Então ontem eu peguei pesado, mas não gravei, né? Vocês viram a sala, já tá até diferente, mudei um pouco também pra dar uma diferenciada. Só que eu não gravei, gente, porque se eu fosse gravar ia demorar muito, né? E aí hoje é aquela rotina, né? Já acordei cedo, como ontem. Eu acordo cedo, gente, por conta das crianças na escola, então eu já vou agilizar as coisas logo. Já vai naquele pique, né? E hoje, gente, eu nem acho que falei com vocês, eu e minha esposa, a gente tá fazendo aula de pilates, né? Por recomendação médica, mas você não precisa ter recomendação médica, né, gente, pra fazer pilates, porque pilates é pra todo mundo e é muito bom. Eu acredito que seja até bom você iniciar até antes de sentir suas dores, né? Eu, inclusive, tenho, né, eu tenho bursite, eu tenho tendinite, eu tô agora com dores nas costas. Aí o médico me mandou procurar ortopedista, porque ele acha que eu tô com problema na coluna. O meu esposo tá também com probleminha, não são nada de grave, né? Problemas assim que vai acontecendo mesmo, né, gente? A gente vai meio enferrujando, a idade, né? Então ela já tinha mandado fazer e ele também. Então a gente iniciou, acho que a gente iniciou na semana passada. Então hoje a gente já teve aula também, né? Então a gente tá nessa rotina. Então ontem eu acordei cedo pra fazer, hoje já fazendo as coisas de casa. E hoje, geralmente a gente faz na parte da tarde, mas hoje o horário era de manhã. Então eu já fui naquele pique, né? Fazendo as coisas, acordando com as crianças. Brian pra escola, Jennifer pra escola, Breno pra escola. E aí depois fomos pro Pilates, né? Bom que o horário, né? Eles estão na escola, então foi bem assim, gente, é muito bom, é bem legal, né? Deixa a gente até parece que mais animado durante o dia, né? Tenho me sentido melhor, gente, pra tudo, até pra dormir, né? Nossa, tá sendo uma bênção na nossa vida, gente. Se vocês pudessem, né, puderem fazer pilates, gente, nossa, eu super recomendo, assim, super recomendo. Se vocês tiverem lugar bom, né, uma profissional boa. A gente aqui, graças a Deus, a gente encontrou uma profissional boa, né? Então, gente, nossa, é uma benção. Já falei até pra ter sido uma benção, né, nas nossas vidas, assim. Pra mim é uma benção muito grande, porque eu tenho me sentido muito melhor. Então ontem eu já fui nesse pique, hoje eu tô só no restinho que ficou faltando. Então o que que eu já fiz? Como vocês viram, eu já arrumei, né, os quartos, porque as crianças ainda não chegaram. Só a Dianinha que chegou, tá deitada bem aqui do lado, aqui do meu ladinho. Só ela que chegou, porque saiu mais cedo, mas Brenda e Brian ainda não chegaram. Meu esposo tá jogando, mas daqui a pouco ele vai fazer o almoço, né? Graças a Deus, porque assim ajuda, né? Porque aí nisso eu já aspirei a casa, aí só ficou faltando tirar pó, né? Assim, aí no caso o Brenda depois tira mesmo pra mim, porque eu já organizei, já dobrei roupa, já guardei, acabei guardando a deles também, né? Porque eu já tava com a mão na massa. E já tô com o banheiro deles de molho, porque quando eu lavo um, eu gosto já de lavar o outro também, deixar os dois lavadinhos. Muito, assim, eu às vezes lavo os dois no mesmo dia, mas se for só os banheiros. Como ontem, né, eu peguei banheiro e peguei outras coisas, aí não dá. Então, como hoje, tá vendo? A casa agora já está organizada, já tá toda aspirada, onde eu passei bastante bem o pano, né, então hoje não tem necessidade. Tô lavando roupa, porque roupa realmente deu uma acumuladinha, mas já esvaziou o cesto, agora só tem o que tá lá atrás mesmo. Tô lavando roupa, né, a parte da casa já tá tudo organizado, depois só vai faltar organizar o que a gente almoçar. E faltou o banheiro, né, mas o banheiro eu vou deixar de molho, eu vou deixar um bom tempinho assim de molho, né, porque aí quando vai lavar já tá bem fácil. E é isso, gente, tô aqui agora no meu quarto vendo TV, vendo o balanço geral, né, e vou ficar aqui assistindo, gente, um pouquinho enquanto meu esposo dorme. Eu não sei se eu falei, acho que eu peguei pra falar a hora pra vocês e não falei, né. Agora são 12:18, entendeu? Então, quer dizer, daqui a pouco ele vai fazer o almoço, a gente almoça, aí eu descanso do almoço e já pego o banheiro. Se a roupa tiver acabado, já estendo. Lá fora, ontem eu varri na frente, então tá tudo ok, graças a Deus.
Porque vocês sabem, quem acompanha, né? Eu gosto de organizar assim até quinta, pra sexta ter menos coisa possível pra poder passar no sábado e domingo, né? Tranquilo. Tá, gente? Então é isso. Vamos lá, então, continuar com esse vídeo, né? Que eu já iniciei aí pra vocês. Se você for novo por aqui, venha fazer parte da nossa família, se inscrevendo aqui no canal. Não deixa de curtir, gente. Isso é muito, muito, muito importante, né? Ativa o sininho também de notificação. Fique à vontade para comentar. E não deixa de compartilhar aí o vídeo também com os amigos, né? Com as amigas aí que gostam de vídeos assim. É como eu falei, né? Aqui é o canal de dona de casa, mas eu tô tentando sempre trazer outras coisas também, né? Quando eu vou passear, quando eu vou no médico, quando eu vou... as minhas compras, né, também eu tenho, gravo aqui pra vocês. Então, tento trazer algumas coisinhas também para não ficar sempre a mesma coisa, né, que eu sei que vocês gostam. E é isso, gente, vamos continuar então com esse vídeo, tá? Daqui a pouco eu volto então com vocês, pra terminar assim o restante das coisinhas, vou mostrando pra vocês. Não sei se eu vou gravar o almoço, porque, né, como é o meu esposo que vai fazer... Eu, sinceramente, gente, acho que eu vou aproveitar pra ficar aqui quietinha, descansando um pouquinho, assistindo o repórter. Porque eu tô cansada, gente, assim, foi ontem, é hoje, e é aquele ritmo, né? Acordando cedo, por conta da escola, a gente ainda meio que tá se adaptando. E agora com as aulas de Pilates, né? Então, é mais uma atividadezinha, então, né? Pra quem tava acostumada a não fazer nada. Graças a Deus, o meu tratamento, gente, pra quem tá perguntando, às vezes me pergunta, né? Eu continuo com o tratamento ainda da minha ansiedade, da síndrome do pânico, né, da depressão, faço meus medicamentos e comigo tem dado, gente, está dando super certo, graças a Deus, porque é Deus em primeiro lugar. Mas Deus, gente, dá capacidade aos médicos para cuidar da gente, né? Então, sim, gente, né? Às vezes a gente precisa, né, de medicamento, de ir ao médico, né? Como você estiver doente com uma garganta inflamada, da mesma forma, né? Então eu precisei sim ir ao psiquiatra, ao psicólogo, né? Tenho esse acompanhamento e tem dado super certo, gente. Porque olha, quem me acompanha sabe como era difícil e hoje eu tô conseguindo. Eu faço as aulas com meu esposo sozinha. Eu acho que eu ainda não sei se eu conseguiria, não sei. Mas assim, sabe, tenho conseguido, porque nem com ele eu conseguiria antes, né? Tenho conseguido, sabe, tá cumprindo, né, as minhas obrigações com as crianças, com a escola, coisa que pra mim tava, também tava tendo dificuldade antes do tratamento. Então, gente, meu Deus do céu, graças a Deus, assim, tá indo, sabe, a cada dia melhor, né? E se Deus quiser, um dia, quem sabe, não precise do remédio, né? Mas você precisa, né, precisar buscar ajuda, precisar ir ao médico, né, e precisar tomar medicamento, faça, né, gente? Porque não adianta só também, Deus cuida e pronto, né? Deus, ele habilita os médicos para cuidar da gente, né? E quando a gente precisa, né, gente? É só fazer. Eu sempre coloquei isso na minha cabeça, Deus tá comigo o tempo todo, mas eu sou falha, eu sou humana. Então, sim, eu precisei buscar ajuda nesse sentido também dos médicos, né? Auxílio aí de medicamento. Mas graças a Deus tá funcionando. Mais um dia, quem sabe, né? Não precise mais dos medicamentos, mas enfim, gente. É como eu sempre falei, se você precisar de ajuda, busque, vá ao médico. Se precisar de medicamento, faça também. Porque comigo, gente, tá dando muito, muito, muito certo, graças a Deus. Mas é isso, gente. Daqui a pouco, então, eu volto aqui com vocês para gravar mais um pouco aí dessa sexta-feira, né? E eu espero que vocês continuem aí comigo, estejam gostando. E é isso, gente. Bora lá continuar com o vídeo. Daqui a pouco eu volto.
been digging gold. I've been crying out, been lying about everything but now. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Call it again and again, my name. Turn me upside down, turn me upside down. Oh, turn me upside down, turn me upside down. Então, gente, ó, já tirei a roupa, coloquei na secadora. Agora praticamente tem aqui pano de chão e aqui, ó, no cesto, né? Que é, na verdade, a lixeira que eu faço de cesto. Isso ali eu vou usar, por isso que tá ali o mop, né? E coloquei, gente, uma roupa de cama, ó, pra lavar, então, né? Já adianta também. E os produtinhos, gente, já tá, né, o banheiro deles de molho, que eu falei que eu ia lavar, que é onde eu lavei o meu, né? Usei o X14, deixei lá de molho, esse aqui já acabou. Aí tem que até pegar outro. Isso aqui, gente, é minha misturinha, tem até aqui no canal. Vou deixar passando aí no final do vídeo, caso vocês queiram ver separadinho. É... Lustra móveis com álcool, tá? Aí eu passo lá também, dou uma finalizada no banheiro. E esse é no box, no vidro, pra criar uma película, né? Como vocês sabem que eu gosto de fazer. E finalizar, gente, é sempre cheirinho de eucalipto, né? Eu uso esse desinfetante, que tá até acabando, mas eu já tenho até outro aqui guardado. E o olhinho, ó, de eucalipto, né? E aí o cloro tá lá já. Aqui, ó, tinha as toalhas, né, que tá, mas aí, ó, só o que eu estendi aqui foi as blusas do meu esposo, porque sempre, né, eu acabo colocando aqui, porque ele usa mais, né, então até às vezes secar ali e tal, aí eu já estico aqui, estendo, dobro e guardo, né. Algumas eu não gosto de colocar assim na secadora, né. E, gente, não repara como eu tô toda suada, né. Aí aqui no banheiro eu já deixei de molho. Ih, caramba, ó, acho que tá cheio ali a gavetinha. Aí já deixei aqui a cozinha, eu mostrei pra vocês, que já tá toda organizada, né? E aí aqui no banheiro, ó, que é o banheiro deles, eu deixei de molho. O meu, como eu falei, eu lavei ontem, então tá de molho já um tempão. Vou lavar ele agora. E aí, gente, o que que acontece? Eu até falei com vocês, meu lisoforme tinha acabado e eu não achei lá no atacadão. Vocês viram aí, até falei na última compra, mas aí não tem problema. Eu peguei esse IP, né? É porque o outro eu compro que é 5 litros logo, né? E o cheiro eu acho menos forte do que esse aqui. Pelo menos eu acho, né? Não na questão de limpar, que esse aqui, claro, que limpa perfeitamente também. E banheiro pra mim tem que ter cloro, gente, água sanitária. E o detergente é esse aqui que eu tô usando, ó, do Cif, que eu já tinha comprado. Não foi nem agora nesse último vídeo, não, de compras, né, que eu mostrei pra vocês, não. Porque acabou o outro que eu tinha da IP. Aí agora que eu tô usando esse do Cif. Meu chinelinho já tá aqui, então já tá de molho. Agora eu vou esfregar, não sei, gente, se eu gravo alguma coisa aqui. Eu ia deixar a câmera, essa aqui que eu tô é a GoPro. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tô com a GoPro, tá vendo? Então eu ia, ela tem vários acessórios. Eu tenho um que coloca assim na cabeça, né? Dá pra vocês verem, mas a gente tá muito calor. Então pra ficar com algo aqui, ó, como eu tô suando já. Então não vai dar, né? Eu vou ver se depois os meninos gravam pelo menos um pouquinho. Mas, gente, esfregar o banheiro, né? Limpar ele, janela, enfim, as paredes, o box, o de sempre, tá? E os produtinhos vão ser esses aqui que eu mostrei pra vocês. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing it should have been you. Another time, another place, I just know it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you.
driving to your place, but now the crown is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. It should have been you. Another time, another place, I just know. Então, gente, banheiro finalizado, tá? É, só tá faltando passar o óleozinho aqui, ó. Tá quase seco já. E aí eu finalizo, vocês sabem, com óleo de lavanda, né? O Lustramóveis, né? No caso aqui, ó, de lavanda. Passo pra criar uma película, né? Como vocês sabem, então se protege, né? Como eu sempre digo, sempre no final do banho a gente usa o rodinho que já fica ali. E é, quando eu lavo assim o banheiro, eu lavo somente com detergente, gente, sabe? E sai tudinho, porque não tem mancha, né? Porque durante o banho a gente já vai passando rodinho, que isso também é importante. E no caso, passando Lustramóveis, quando eu faço essa lavagem, né? Quando eu lavo mesmo o banheiro, ajuda muito também, tá? Aí coloquei aquele olhinho, né? De eucalipto ali, ó, dentro do rolinho de papel higiênico, dentro da lixeirinha. Coloco nesses enfeites, ó, que tem, né, no tapetinho. Então, gente, tudo cheiroso, tudo limpinho. Limpei lá a janela, liguei a câmera. Na hora que ia gravar, a câmera desligou, acabou a bateria. E aí eu já tava lá limpando, né, gente? Só troquei agora. Coloquei aquele gel, ó, Tato, né, ali também já no vaso. Enfim, gente, tudo finalizadinho. Eu passo o pano também, ó, limpo aqui, né, as maçanetas, os interruptores, limpei aí o armário. Então, gente, ó, tudo limpinho, banheiro cheiroso, né? Ai, tão bom, gente, os dois banheiros finalizados, dois banheiros limpinhos, cheirosos. Vou encostar, porque tá um barulho, né? Vai fazer um pouco de eco, mas tá barulho lá, que meu esposo tá lá na sala, e tá o barulho do repórter que tá aqui no quarto, que eu coloquei, que aí eu vou ouvindo também. E é isso, gente, vou finalizar esse vídeo aqui com vocês, porque agora eu vou tomar banho, vou lavar meu cabelo, né? Ó, eu tenho que pintar, gente, esse cabelo, eu tô sem mega, tá o cabelo meu tamanho normal, né? Eu tirei, até porque com esse calor, né? E a única coisa agora que falta é isso, né? Passar aqui pra finalizar, assim, 100%, mas já tá tudo ok, passo aqui também. Ah, é, eu passo Lustramóveis também, gente, aqui na caixa acoplada, por fora, na tampa do vaso, então mantém o cheiro, né? Passa um pouquinho aqui, ó, pelo azulejo também, né? E é isso, mais tarde, provavelmente, hoje é sexta-feira, então casa tá ok aí pro final de semana. Provavelmente a gente vai fazer algum lanche mesmo. Vocês viram a bagunça que tava. Meu esposo fez o almoço, ele fez fricassê, mas ele sempre faz uma mega bagunça, né? Então também já tá tudo lá arrumadinho. É, provavelmente, como eu falei, deve ser um pãozinho, alguma coisa, ou ele pede pizza, hoje é sexta, né? Não sei, vou deixar a critério dele novamente, porque hoje eu tô, né, de ontem e hoje eu tô focada assim muito na casa. E na verdade, no caso, ontem ele estava trabalhando. Então ontem eu fiz a faxina, gente, almoço, depois a janta, então foi bem correria. Hoje, graças a Deus, pelo menos na hora do almoço ele fez, e agora eu vou deixar também o lanche por conta dele. Porque aí, gente, eu consigo, né, finalizar isso aqui pra poder tomar meu banho, né, descansar também, que tô bem cansada, né. Tá bom, gente? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que seja aí, né, de incentivo pra vocês também. Porque como assim como eu assisto o vídeo, né, pra me incentivar, eu também penso também que possa estar incentivando vocês também. Assim a gente vai trocando nos comentários também. Então é bom a gente comentar, né? E não deixa também, gente, de curtir, como eu falo, né, sempre, que isso ajuda muito o nosso canal a crescer, né? Aqui a nossa família, o YouTube recomendar. Tá bom, gente? Super beijo no coração de cada um. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!